Salve, salve galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Meu Pontes aqui na área, mano, chegando pra trazer mais vídeo de localizações diárias do evento dos traficantes, Canfan, Baú do Naufrágio e agora também, galera, as localizações do OVNI, beleza? Então, se você tá atrás do OVNI, fica no vídeo aí, mano, assiste o vídeo todo que eu vou estar mostrando aqui a localização dele pra hoje, dia 13 de outubro, belezinha? São 25 OVNIs, mano, que vão estar aparecendo ao longo de 17 dias, no caso 16, que ontem já teve o primeiro, né? E você fotografando todos eles, mano, você vai estar desbloqueando aí um boné, muito da hora. E também, no último dia, se você sendo abduzido pelo OVNI, você vai estar desbloqueando aí um calção bem da hora, beleza? E hoje, galera, ontem, aliás, eu gravei um vídeo falando aí como você pegar também essa estampa aqui, ó, desse carro aqui do Caça Fantasma, beleza? Se você não viu, acessa o cardzinho aí que vai estar a localização aí, beleza? A localização não, vai estar o vídeo aí para vocês. E já vamos então para a localização aqui do primeiro traficante que tá aqui ontem. Onde ontem a gente fechou o vídeo, né? Então hoje vai estar aqui a localização dele, ó. Vai estar aqui atrás desse posto aqui. Esse carinha aqui é ele. Vou estar abrindo aqui o mapa, mostrando a localização precisa dele, tá? Ele tá localizado bem aqui em Sandy Shores, beleza? Ontem, galera, a Ganvan tava bem aqui. Talvez pode ser que hoje, você entrando, ela ainda apareça bem aqui nessa região. Se aparecer, é só você ver ali na Ganvan e pegar suas armas ali, comprar suas armas, beleza? Mas da de hoje ela não está aqui, tá? Caso você tenha chegado aqui nessa primeira localização e ela não aparecer, fica ligado no vídeo que eu vou estar mostrando aqui a próxima localização dela, beleza? O segundo traficante, galera, vai estar localizado aqui atrás dessa loja aqui, tá? Tá até perto aqui de onde a gente tá vindo, atrás dessa loja. E a gente já vai para lá. Vou aproveitar, vou pegar meu carro aqui, vou conseguir ver, vamos ver se consigo chegar até lá rapidamente. Ou você pode também simplesmente usar o teleporte, mano, que é bem mais prático do que você ter que ir pilotando até lá, né? Para pegar o teleporte, a gente pode pegar o teleporte dessa corrida que tá aqui mais perto, tá? Só iniciar o serviço, dar um OK, ficar clicando com o botão de mira, tá? Para você tá teleportando para lá. Ao longo dessa semana, galera, também tá acontecendo aí o evento dos fantasmas, tá tendo muito evento de Halloween dentro do GTA Online. Então, se você quer ficar por dentro deles aí, né, mais uma vez, se inscreve aí no canal, ativa a notificação que sempre vou estar trazendo aqui as localizações. O próximo vídeo, galera, que eu vou estar trazendo vai ser das localizações dos fantasmas, beleza? Dos fantasmas, não, dos assassinos, dos slashers, beleza? Chegando aqui, galera, você vai vir aqui, ó, ali atrás daquela loja ali, já vai estar aparecendo no meu mapa aqui, no meu radar. Vamos ver aqui se vai aparecer, ó. Apareceu ali o traficante, tá? Então, esse aqui vai ser o segundo traficante para você estar vendendo aí seus produtos, tá? Ele tá atrás aqui dessa lojinha aqui. Só você vir aqui, ó. Ele vai estar aqui atrás, onde você vai estar vendendo aí os seus produtos. Lembrando que para você vender os produtos, você precisa ter os esquemas ativos, tá? Esse aqui é o segundo traficante. Os esquemas são metanfetamina, ácido, cocaína e maconha. Você precisa ter esses esquemas para você estar podendo estar vendendo aí para eles, beleza? Outra dica, galera, quando você chegar aqui para ver esse segundo traficante, pode ser que apareça, tá? O carro ou o assassino ali, ó, naquele final dessa rua aqui, tá? Dependendo do horário que você vier aqui, beleza? Já o terceiro traficante, galerinha, na data de hoje, o primeiro tava aqui, o segundo tá aqui, o terceiro vai estar bem aqui, ó, tá? Nesse pier aqui. Você pode estar pegando este evento aqui de paraquedismo para estar chegando nessa localização. Só você iniciar o serviço, fica clicando com o botão de mira aí, para você estar cancelando o serviço antes dele iniciar. E assim você tá teleportando para aquele local, que é essa curvinha aqui, ó, tá? E aí aqui você vem com seu carro, você só pula aqui essa cerca aqui, ó, tá? Só você vem aqui, ó, pula essa cerca, seu carro já vai estar aqui, o seu veículo, seja carro ou moto, você pega ele e você já vai lá para a localização do terceiro traficante, beleza? Ai, fui desligar o rádio quase que pula para ribanceira ali. Bem, você vem aqui, ó, no final dessa curva, opa, apareceu um pontinho ali e apareceu o traficante, mano. Vamos ver o que é aquele pontinho, porque pode estar aparecendo muitos eventos de Halloween. Eu não sei que ponto é aquele que apareceu ali, galera. Vamos ver ali. Ah, tá, é um carro ali. Beleza, pode deixar ele ali. Sei que era algum evento de Halloween. Ok, chegamos aqui. Aqui é onde está o terceiro traficante, que é esse carinha aqui. Como eu disse, você precisa ter esses esquemas aqui, que é maconha, metanfetamina, cocaína e ácido, para você estar vendendo seus produtos para ele, ok? Deixa eu já pegar esse carinha aqui, mano. Deixa eu ver aqui, ó. Esses aqui tão rapidinho para fazer, ó. Tome, foi-se. Aí seria pegar esse carro aqui e entregar ele, né? Ó, deu até polícia. Só pegar esse carro aqui e fazer a entrega dele. Ó, prontinho. Ver veículo e ganhar dinheiro e RP. Nossa, cara, o que você encontrou aí, ó? Só entregar esse carro aqui. Já vai estar aparecendo no mapa aqui o local. Assim que eu despistar os policiais, né? E aí vai aparecer. Mas eu não vou fazer isso aqui não, galera. Vamos lá para a localização da Ganvan,
pra data de hoje, beleza? Deixa eu só sair daqui, mano. Deixa eu ligar aqui. Deixa eu ver se dá de ligar pro leste aqui pra polícia sair. Porque se a polícia não sair, não tem como eu me teleportar, mano. Deixa eu ver se vai dar. Aí, deu. Pronto, já saí. E agora vamos pra localização da Ganvan na data de hoje, mano. A Ganvan na data de hoje, galerinha, dia 13 de outubro, ela vai estar aqui, perto da loja de máscara, beleza? Lembrando também que você entrando no GTA hoje, você vai estar desbloqueando tanto essa máscara aqui, que quando você fizer uma venda do bunker, aliás, quando você fizer uma busca de produtos do bunker, você desbloqueia essa máscara aqui. Se você fizer a venda do bunker, você vai estar desbloqueando a outra, da bruxa verde, beleza? E também tem mais máscaras, são três máscaras, se eu não me engano, que você vai estar ganhando hoje. Tá, e entrando no GTA, você vai estar desbloqueando a da bruxa, aliás, você entrando, se desbloqueia da bruxa, tem essa aqui e tem a do esqueci, são três máscaras, mano, que você vai estar desbloqueando, mas isso aí depois eu faço um outro vídeo aí mostrando pra vocês, talvez você já até pegou, né? Então só você vir aqui na loja de máscara, que você vai estar pegando aí as máscaras que já estiverem desbloqueadas, e a Ganvan vai estar bem aqui, ó, atrás da loja de máscara. Então já vamos pegar esse teleporte aqui pra gente chegar lá, e eu já tá mostrando a Ganvan pra vocês aí, e as armas que estão disponíveis, né, na data de hoje, na Ganvan. Vamos só cancelar aqui o serviço, pra gente teleportar pra lá, mas acho que eu não consegui teleportar, hein, cara. Tá mostrando outra imagem ali, acho que não foi pra lá não, hein. Ah, veio sim. Pensei que a gente ia conseguir. Bem, chegando aqui na loja de máscara, você vai ver, ó, já apareceu aqui no meu radarzinho ali no canto, ó, a Ganvan tá bem aqui atrás, ó, bem próximo mesmo à loja de máscara. Só você vir aqui atrás. Vê que o meu carro já saiu bem aqui também. Saiu bem perto aqui da Ganvan. Só você vir aqui, ó. Nesse bequinho aqui atrás, ó. Tá? Da loja de máscara. Você vai estar encontrando aqui a Ganvan. Ó, aqui está a Ganvan aqui. E aqui você vai estar comprando aí suas armas especiais para hoje. Hoje nós temos aqui estileto, SMG tático, destruidor de lares, o dinamizador, arauto infernal, submetralhador de combate, lança mistério guiado, RPG e o taco de sinuca, beleza? E aí, galera, agora vamos já para aproveitando que a gente já veio aqui, ó, deixa eu mostrar aqui certinho a localização, né? Aqui, ó, bem perto da loja de máscara. Chegou na loja de máscara, já aparece ela, beleza? Já o baú do naufrágio, galera, ele vai estar aqui atrás, tá? Da usina elétrica de Palm Taylor. Tá, então nesse caso, para você chegar aqui, melhor você pegar essa corrida aqui, tá? Você inicia aqui esse serviço, dá um ok, pula. O baú do naufrágio, lembrando que são 7 baús, né? Após 7 baús consecutivos, você desbloqueia o traje da fronteira, tá? Que é aquela roupa do pirata. E também a cada baú que você coleta, você ganha 25 mil dólares e 2 mil de RP, beleza? Chegamos aqui já aqui na usina elétrica de Palm Taylor. Agora é só você vir aqui pegar seu carro, tá? Seu carro, seu veículo. No meu caso vai ser o carro aqui, né? Eu vim com ele. E o baú vai estar ali atrás, cara. Tá aqui atrás da usina elétrica. Você pode pegar ele aqui. Não sei se vai dar de descer por ali, cara. Não sei se essa grade aqui... Tem umas grades dessas aqui que não passa, né? Deixa eu ver se aqui no final tem. Você vai ter que ir ali embaixo, né? Eu acho que aqui vai ter um portãozinho... Ah, tá, essa grade quebra. Olha, ele vai estar ali embaixo, tá? A vantagem de você já ter vindo aqui à noite, galera, é que já vou estar aparecendo para vocês a localização do OVNI, tá? Por isso que eu deixei para fazer esse no horário já anoitecendo, para poder aparecer o OVNI aí para vocês estarem vendo onde que tá o segundo OVNI. O de ontem, galera, vai estar aí no card, né? No card, no início do vídeo eu mostrei o card onde tava o OVNI de ontem, e hoje vai ter outro OVNI. Aqui tá o baú, tá? Aqui o baú aqui, ó. Deixa eu tentar pôr aqui uma lanterna aqui pra vocês verem melhor. Opa, aqui, ó. Ó, aqui o baú aqui, ó. Coletando, né? Como eu disse, coletando 7 baús consecutivos, você desbloqueia o traje da fronteira. Se você já tiver desbloqueado, você ganha 25 mil e ganha 2 mil de RP. Tá? Beleza? E agora vamos pra localização do OVNI, mano. O OVNI de hoje, tá? O vídeo vai ficar até um pouco longo, porque agora são 4 locais, né? Que a gente tem que... São 4 itens que a gente tem que ir atrás. E o OVNI de hoje, galera, ele vai estar aqui em Paleto. Ontem ele estava bem aqui, tá? Ontem, aliás, ele estava aqui, ó. Aqui, ó, bem aqui. Ontem ele estava aqui. E hoje, mano, ele vai estar aqui, nessa região aqui. Então basta você vir aqui para essa oficina aqui, tá? Oficina aqui, ó, de Paleto, essa oficina. Pô, eu vou pegar teleporte para esse mata-mata. E aqui, galera, quando você chegar, você já pode... Quem sabe, dependendo do horário que você vier, você já vai dar de cara ali com Cerberus, que é aquele caminhão aqui do evento do Halloween.
ou até mesmo com um dos slashers, que é o slash do clone. Eu já consegui achar ele aqui nesse local, que eu vou estar indo agora, beleza? Aqui, ó, chegando aqui, ó. Às vezes você chega aqui e dá de cara com slashers aqui, ó, nessa esquina ali, ó. Nossa, fiquei com medo, achei que era ele ali, ó, naquele carro ali, ó. Ele aparece bem aqui no meio, tá? E ali aparece um fantasma também, tá? Dependendo do horário que você vier aqui. Então, chegando aqui, vamos pegar aqui, ó. Já vai estar aparecendo ali o OVNI. Enquanto não aparece o OVNI, eu vou consertar meu carro. Meu carro tá todo quebrado. Vou aqui consertar aqui, aproveitar que tem essa oficina aqui. Enquanto ele não aparece, porque ele vai aparecer ali o OVNI, mano, depois da meia-noite, 10 horas da noite, por aí, meia-noite, ele aparece ali. Tá? Como ainda tá cedo, ele não vai aparecer ainda, tá? Então, deixa eu consertar meu veículo. Pronto, já. Ó, ainda é 10h57, é depois da meia-noite ele vai aparecer ali naquela região. Então vamos indo pra lá já, pra quando ele aparecer ali já tá aqui, né? Galerinha, deixa o like aí, o vídeo ficou um pouco longo, mas foi necessário pra... Ó lá, já apareceu ele lá, ó. Tá ali, ó. Ó lá, ele tá ali atrás, ó. Deixa eu ver se dá de ir por aqui, ó. Ele tá lá atrás, ó. Aqui, ó. Olha ele ali, ó. Olha o OVNI lá, galera. Então, você chegando ali, se você vier à noite, que nem eu falei, você tem que tomar cuidado porque pode aparecer o assassino ali. Se apareceu o assassino, galera, volta aqui no vídeo e comenta aí que apareceu ele, beleza? E ali tá o OVNI, tá? Você não pode chegar muito perto dele porque senão ele desaparece. Só no último dia que ele vai, você vai poder chegar lá perto dele, tá? Mas por enquanto ele desaparece. Chegou aqui, é só você puxar a máquina, tá? O seu celular aí, a câmera. E você vai dar um zoom aqui mais ou menos perto dele, tá? E pode tirar uma foto dele, beleza? Aí é só tirar uma foto. E aí você vai aqui, ó, a opção ali embaixo, enviar para o Ômega. Pronto, enviei o segundo. Ganhei 15 mil, tá? Evidência fotográfica, ninguém pode negar a verdadeira. Tá? Aqui, ó, você vai receber essa mensagem. Excelente trabalho. E pronto, mano, já entreguei a foto, beleza? E aí, agora é só esperar no outro dia para você vir aqui no local, né? E tirar outra foto dele, beleza? Então, galerinha, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham curtido aí. Se esse vídeo te ajudou, mano, peço pra você deixar o like. Tô pedindo muito pra você deixar like, galera, pro vídeo poder ser recomendado pra mais pessoas. Eita, o carro quase não foi, né? Ser recomendado pra mais pessoas. Compartilhe esse vídeo aí com a galera que tá querendo pegar essa estampa aqui, mano, porque tem um vídeo aqui no canal, só você ver aí na playlist aqui, que eu deixei aí no cardzinho. E no final aqui do vídeo deve estar aparecendo aí o cardzinho com a imagem aí do vídeo que eu mostrei como você pegar os fantasmas, tirar foto do fantasma, pra você tá pegando essa estampa aqui. Beleza? Então é isso, moçada. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido o vídeo, né? Mais uma vez. Fiquem todos com Deus aí. Valeu. Fui.